E aí pessoal, boa tarde. Fiat Toro 1.8 Endurance. Cara, vamos lá, um relato aqui, né, que tá me deixando indignado. Barulho nessa roda dianteira, lado direito. Quando eu passava num local com paralelepípedo, até esse calçamento aqui, ó, essa pedra aqui, fazia um barulho, tec, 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 um barulhozinho, duas trepidações. Em buraco grande eu não escutava, certo? Eu não escuto, na verdade. E aí vamos para o relato dos mecânicos, né? Meu mecânico há 4 anos já, eu troquei de carro. E aí ele levantou para mim esse carro e fez um orçamento para mim, deu 6.700 e alguma coisa, certo? Por conta de um barulho eu levei para ele ver. Vamos lá. Condenou amortecedor, conchinha, bucha do estabilizador, bucha da bandeja, caixa de direção, teve mais, bieleta, beleza. Troquei os amortecedores e o coxim não resolveu. Achei já uma pancada aqui, beleza. Não voltei para ele mais, fiquei com o mesmo barulho no carro, mesmo trocando o amortecedor e as conchinhas, beleza. Aí fui para outro mecânico, indicação de um amigo meu. Chegando lá, ele fez uma análise, levantou o carro, fez uma análise e disse: ó, bieleta, bucha do estabilizador e bucha da bandeja, parte de trás. Vamos trocar que resolve todo o problema. Beleza, vamos trocar. Trocou as duas bieletas, essa daqui é de lá, estabilizador ali, a bucha, né, as duas de lá do outro, e a bucha dessa bandeja aqui do lado direito. Beleza. Saí com o carro, não resolveu. Beleza? Não resolveu, cara. Gastei isso e aquilo. Não resolveu. Eu disse: parceiro, tá rasgada ali aquela coisa. Eu falei: essa caixa desse lado aqui não tá com folga. Ele disse: não. Eu disse, o outro mecânico disse a mim que tava com folga. Ele disse: não, não tá. Só tá com a coisa rasgada. Eu disse: pronto, vamos trocar também. Cacei e não encontrei a coisa, mas vou trocar. Cara, não resolveu. Troquei isso aqui, troquei ali, com dois mecânicos que não resolveu o barulho. Meu amigo, eu tô indignado. Hoje é domingo, eu tô em casa. Eu disse: eu vou arriar a roda desse carro. Eu não tô aguentando mais escutar esse barulho. Vou arriar a roda desse carro e vou encontrar esse problema. Cara, se tu tem tua Fiat Toro e tu tá indignado com esse mesmo barulho, até agora não, já trocou o amortecedor, trocou várias buchas e não resolveu, bicho, tá aqui o problema.